A maior mentira jurídica contada em 500 anos de história. Então, se tem um brasileiro que tem razão de ter muitas e profundas mágoas, sou eu. Eu não tenho. 15 vezes acusado, 15 vezes inocentado. Depois de anos de perseguição, a justiça prevalece e esclarece a farsa da Lava Jato. PowerPoint da encenação. PowerPoint de Deltan Dallaiol. Juiz acusador do complô com o promotor. A condenação sem crime, sem prova. O ex-presidente Lula se entregou à Polícia Federal. A caçada jurídica, a perseguição política. O Tribunal Superior Eleitoral rejeitou a candidatura de Lula à presidência. O ataque a Lula, o assalto ao povo brasileiro. O Comitê de Direitos Humanos da ONU voltou a se manifestar hoje pela presença do ex-presidente Lula nas eleições deste ano. A decisão da ONU e o reestabelecimento dos fatos pelo STF. Lula recuperou o direito de se candidatar. Tudo isso você vai ver no mais novo livro, Memorial da Verdade. Porque no final de tudo, é a verdade que ficará marcada na história e na memória do povo brasileiro. Eu sei muito bem qual o lugar que a história nos reserva. E sei também quem estará na lixeira dos tempos quando o povo vencer mais essa batalha. Tenho com o povo brasileiro uma comunhão eterna que o tempo não vai apagar. Memorial da Verdade. Baixe agora e compartilhe a verdade com todo o Brasil. Boa noite, todas e todos os companheiros. É um prazer estar aqui com vocês, estar recebendo vocês aqui no Partido dos Trabalhadores de Ribeirão Preto. Quero saudar a companheira Neuza, companheira Adria e nosso deputado estadual Emídio, candidato também à reeleição, e nosso pré-candidato Antônio Alberto Machado, que foi nosso candidato a prefeito aqui em Ribeirão Preto e que fez a disputa aqui na cidade. Porque eu creio que aqui, não preciso ficar falando muito, todo mundo sabe de que lado que está a administração do Nogueira. Não é do lado dos mais pobres, dos que mais precisam. E o PT está do lado de quem mais precisa. E o Machado fez aqui em Ribeirão Preto uma campanha defendendo o nosso legado, as propostas do partido para o futuro. Então, quero parabenizar o Zé Alfredo, viu, pela organização desse evento importante, pelo lançamento do livro, né, que restabelece, só 2 minutos, Zé Alfredo, você me dá, a verdade sobre o que se passou no país. Hoje, essa semana, um jornal espanhol disse, né, colocou, até foi manchete mundial dele, porque o Lula tem razão, né? Porque a realidade, a história deu razão para o Lula. Tanto porque ele é inocente, isso está demonstrado aqui em abundância nesse livro, né? 15 processos contra o Lula. Ele foi inocentado. Tá certo? Em 15 processos que tinha, só tem um que agora é o mais frágil de todos, que vai ser extinto também. E também, o Lula também está do lado certo da história. É isso que essa reportagem está dizendo. Porque toda essa aventura da Lava Jato, muita gente, muitos de nós aplaudiram o Moro lá atrás. Agora, onde que terminou tudo isso? Terminou no Bolsonaro. Então, nós sempre apontamos, né? E o Bolsonaro está destruindo o Brasil. Tá certo? Bolsonaro demorou para trazer a vacina. Quantas mortes evitáveis nós tivemos no país? Quantas milhares de mortes? Aqui no PT, por exemplo, o ex-presidente do partido, Fernando Tremura, faleceu de Covid. E nós tivemos outros companheiros que morreram aqui também, outros companheiros de luta, aqui em outros partidos que a gente conhece, de movimentos, e na cidade também. Quantas mortes dessas eram evitáveis? Muitas dessas mortes. Fora isso, a inflação, que está diminuindo o salário
Todo mundo sabe aqui, né? Eu não preciso ficar falando disso. E agora o Bolsonaro veio com um programa eleitoreiro para tentar ganhar voto. Tá certo? Esses R$400 que ele está prometendo é só por um ano. É só para o ano da eleição. Depois volta a mesma política contra os pobres. Não nos deixemos enganar. Nós precisamos eleger o Lula para nós reconstruirmos o Brasil. E precisamos ter uma bancada forte de deputados federais e estaduais. Porque sem isso, o Lula não vai conseguir governar. Então, é isso. Quero deixar essa saudação, parabenizar pelo evento e cumprimentar todas e todas que vieram aqui numa sexta-noite acompanhar essa discussão. Boa noite a todos e todas e todos que estão aqui. Assim, é um prazer para nós também do MST e já do começo, assim, queria agradecer ao Zé e todos os companheiros aqui do PT que, com certeza, né, esse convite para nós é sempre um prazer a gente estar dentro dessa casa, dentro da casa dos trabalhadores e trabalhadoras. Eu acabei de olhar aqui a foto, deu uma engasgada aqui, né, que é a foto do nosso companheiro Tremura, que foi presidente também do partido. Está atrás de você também. E está atrás. Pois é, mas eu olhei ali, deu uma... É muito triste a gente perder companheiros, que nem disse o Jorge Roque, né? Perder companheiros para um Covid que, infelizmente, mais de 600 mil pessoas hoje que estão, que perderam os seus entes queridos, que perderam os seus amigos, maridos, namorados, né? Então, assim, é muito triste isso que nós vivemos hoje dentro desse país. Estar aqui nessa casa, isso para nós representa uma esperança que nós vamos mudar, que com certeza em 2022 nós vamos fazer essa mudança que tanto a gente pediu, que tanto a gente almejou dentro desse país e que todos hoje vêm falando, nós precisamos mudar, porque o povo não aguenta mais. O povo não aguenta mais dentro dos acampamentos, dentro dos assentamentos, dentro das comunidades que hoje estão aqui todos presentes. Eu estou vendo várias carinhas aí que a gente conhece, né? Os companheiros aí da UMM que está aqui hoje também presente, e todo mundo. Então, o povo já não aguenta mais isso. E nós, no campo, nós precisamos também, com certeza, né, mudar. Porque do jeito que está hoje, não tem condições, é. As coisas estão muito difíceis para os nossos trabalhadores e trabalhadoras. Então, assim, não vou me alongar muito, mas dizer que nós estamos junto para que a gente possa fazer as mudanças necessárias, principalmente aqui dentro de Ribeirão Preto. E ter o Dr. Alberto Machado, né, como candidato a deputado federal, né, que a gente já até fez uma conversa, para nós sempre vai ser um prazer, porque ele tem tudo a ver com o assentamento da Fazenda da Barra. Porque se não fosse o doutor Alberto Machado, o doutor Marcelo Goulart, né, nós hoje ainda estaríamos lutando e, com certeza, hoje nós temos lá 468 famílias, que foi a partir dessa luta, junto com o doutor Alberto Machado, dentro do Ministério Público. Então, assim, a gente só tem a agradecer e muito obrigado. Parabéns, Zé. Parabéns a todos, porque é muito importante. É importante nós já começarmos a se organizar, porque 2022 está aí. E, com certeza, é Lula na cabeça, é Lula livre, e vamos estar juntos. Muito obrigado, companheiros. Boa noite para todas, todos e todes. Eu quero agradecer a presença de vários representantes, de comunidades que aqui se encontram, como Platini, Azul Sileno, são de comunidade de moradia daqui de Ribeirão Preto. É, também é o nosso representante, né? A Neuza Paviato também, aqui do assentamento do Mário Lago. E é importante a gente estar aqui com mulheres, crianças
e adolescentes e homens nesse espaço. É um espaço democrático, um espaço construído pelos movimentos sociais, que é o nosso PT, né? E vivemos hoje num país que não é aquilo que nós sonhamos. É um país que hoje ele é um país muito injusto com a nossa população mais pobre, com as mulheres principalmente, com as violências domésticas que as mulheres sofrem nesse país, com as violências que das nossas comunidades, em todos os setores, é questão da educação, é questão da moradia, é questão da saúde, da segurança pública, do meio ambiente, da educação. Então, nós temos que realmente construir um país melhor, um país mais justo, um país onde todos nós, homens, mulheres, brancos, negros, adolescentes e crianças, se sintam realmente amparados pelo poder público e tenham também todos os seus direitos conquistados. Então, a nossa luta para 2022 é uma luta que nós temos que realmente estar nas ruas, nós temos que conversar com nossos companheiros e companheiras no sentido, né, de dizer que nós temos que fazer mudanças nesse país, temos que fazer mudanças nessa cidade, temos que trabalhar para que todos conquistem seus direitos, conquistem suas moradias, conquistem seus empregos. E queremos também agradecer também a presença da Silvia Diogo, que está aqui, que é co-vereadora também do Coletivo Popular Judete Zilli. Silvia, se apresenta. Tá? E é importante estarmos unidos nesse processo agora. Um processo longo, embora curto, mas é um processo longo, de muito diálogo, de muita pé na rua, pé no chão e muita conversa com a população, de mostrar que realmente nós podemos fazer um país melhor, um país mais justo, um país digno e um país sem violência. Então, nós temos aqui, então, nosso Machado, candidato a deputado federal. É importante que a gente dê esse apoio. E a Lula, o nosso candidato a presidente. Então, Lula presente, Machado presente e todos aqui, certo? Nessa luta, nesse caminho, nessa caminhada. E muito pé no chão. Eu queria fazer um convite especial agora, que o nosso pré-candidato viesse até aqui onde estou, porque o calor do povo aqui é muito mais emocionante do que aí. Então, por favor, Machado. E também registrar, o Zé Uso está aí, Jorge Roque, tem acompanhado que o Machado, diferente da história política de Ribeirão Preto, excetuando o ex-prefeito Palocci, ele cumpriu à risca o que ele havia se comprometido aqui com o Partido dos Trabalhadores. Entrou para o partido, se filiou, no momento mais difícil que a gente estava vivendo, ficou firme, enfrentou a disputa do ano passado, ficou no PT, que isso é uma raridade, ficou no PT e hoje se coloca, não só novamente disposto para a luta, mas também aqui colaborando. Vocês estão vendo que o PT teve uma pequena reforma, está bonito, tem o Lulão lá fora, não é mais aquela cara, né, triste quando ele foi preso pela primeira vez, ele está alegre, está bonito, está aqui, está lá fora. Então, Emílio, isso também o Machado tem colaborado desde o início aí com o nosso PT. Então, Machado, quero agora aqui que você sinta o calor do povo. Bom, boa noite a todos e todas. Queria dizer que para mim é uma honra muito grande poder revê-los e encontrar a todos e todas aqui na nossa casa, que é o PT. Quero saudar o nosso presidente Jorge Roque, aproveitar para de público agradecer não só a sua presença, suas palavras, mas a oportunidade que me deu de ser candidato a prefeito de Ribeirão Preto pelo PT no ano passado. Quero saudar também o vice-presidente do PT, o Mauro Freitas, que é do movimento da União dos Movimentos de Moradia do Estado de São Paulo. Quero saudar o nosso ex-presidente, o Pedrinho Sampaio, que está aí, que também foi presidente do PT, e quero saudar o nosso ex-presidente Fernando Tremura, que está presente. Saúdo as nossas lideranças todas do movimento de moradia, das comunidades, está aí o Platini, a Ju, Edson Cebola,
a Regina Moreira, que também esteve na luta conosco no ano passado como candidata a vereadora, está lá. O Heleno, nosso apoiador lá da Vila Tibério. Enfim, todos que estão aqui e os que estão na mesa, a nossa guerreira Neuza Paviato, do MST, com quem nós temos dialogado há muitos e muitos anos, e não apenas dialogado, lutado, e não apenas lutado, triunfado, né? Porque, para mim, na minha carreira de promotor de justiça, como promotor dos conflitos agrários, eu considero que a minha atuação lá na Fazenda da Barra foi uma das grandes, um dos grandes momentos da minha carreira, e eu costumo lembrar isso sempre que posso, porque enquanto Marcelo Goulart foi lá no Tribunal de Justiça tentar revogar a ordem de despejo, eu fiquei segurando a polícia com eles lá no local, e eu, pela primeira vez na vida, me senti forte, porque nós conseguimos revogar a ordem de despejo e pusemos a polícia para correr. Quando a polícia saiu, não é, com os seus fortemente armados, com cachorro, caminhões, armas, etc., e eles foram embora, eu olhava para aquela cena e não conseguia acreditar. Aquele momento me tornou uma pessoa mais corajosa e mais confiante, porque quando a gente vê que a batalha está quase perdida, ainda é possível vencer. Eu agradeço muito quando vocês me convocaram para essa luta. A Adria Maria, nossa companheira, que lutamos juntos também na última eleição, junto com a Silvia Diogo, que está aqui, representantes do mandato popular Judete Zilli. Quero fazer também uma saudação e de público dizer da minha admiração, da vossa luta junto aos movimentos sociais. Eu quero ser um parceiro de vocês. Cumprimento também a Isabela Silva aqui, do movimento de disparada da juventude do PT. É uma honra muito grande, me sinto prestigiado com a vossa presença. E o nosso companheiro e amigo, o deputado Emídio de Souza, que hoje é deputado estadual, mas já foi prefeito de Osasco 2 vezes, já foi presidente estadual do PT, atualmente é advogado do Lula, integra a executiva nacional do PT, e para nós, Emílio, você sabe, eu já lhe disse isso, não custa repetir, é uma honra muito grande, e mais do que isso, é uma força muito grande, uma vibração muito grande, saber que nós temos aqui um deputado, um militante do PT, do seu quilate. Eu agradeço muito essa sua vinda a Ribeirão Preto. Enfim, queria agradecer a todos e todas imensamente, me sinto realmente grato e fortalecido com a presença de vocês. Quero dizer que a gente lutou para ser prefeito em 2020, num momento muito difícil. Vocês sabem, o Lula estava preso, tinha o impeachment da Dilma, o Bolsonaro estava bombando, a Lava Jato estava bombando, o Palocci estava delatando, a gente estava num momento muito difícil. Aquele, e estávamos sem dinheiro, com as contas do PT bloqueadas, tivemos de lutar com a cara, a coragem e com o apoio de vocês. Para mim foi uma luta muito gratificante. Agora o PT me convoca para uma outra luta, para ser candidato a deputado federal. E eu, como sempre, não posso recusar essa tarefa que o PT me apresenta, porque é, eu sei, também um anseio, uma tarefa, um reclamo de vocês, né? E eu estou completamente comprometido com a causa daqueles que precisam do PT, que é a classe trabalhadora, que é a classe vulnerável, que são os acampados, que são os assentados, que são os moradores de comunidade. Eu, como promotor público, durante 30 anos, só fiz isto no campo jurídico, na defesa dos direitos fundamentais das classes populares, e agora no campo político eu quero continuar fazendo também esta luta. Como deputado federal, eu acho que é importante, o nosso Lula está voltando. Nós temos agora a chance de eleger o Haddad em São Paulo, e é importante, como já acentuou o Jorge Roque, que nós tenhamos na Assembleia Legislativa uma bancada forte do PT, com deputados como o deputado Emílio de Souza, e lá no Congresso Nacional também uma bancada forte para garantir
a governabilidade do Lula. Nós temos uma tarefa grande no ano que vem. Nós temos que derrotar o Bolsonaro, nós temos que eleger o Lula, nós temos que garantir o resultado da eleição, nós temos que dar posse para o Lula e depois nós temos que ajudar o Lula a governar. E para isso ele e o Haddad precisarão de uma bancada boa na Assembleia e uma bancada boa no Congresso Nacional. Eu quero ser deputado federal para vencer junto com o Lula e para levar ao Congresso as pautas, as reivindicações do povo paulista e, sobretudo, do povo de Ribeirão Preto, que eu pretendo continuar defendendo, como sempre defendi lá na Justiça e agora aqui no campo político. Quero, portanto, ser deputado federal. Essa nossa campanha não é uma campanha para esquentar nome, para ser prefeito depois. Eu vou fazer uma campanha para vencer. E eu garanto a vocês que eu estou trabalhando muito nesta pré-campanha. Eu estou fazendo tudo o que um candidato tem de fazer para ter uma campanha vitoriosa. Pode ser que a gente não seja vitorioso, mas eu não acredito nisso, porque nós e a minha equipe estamos fazendo tudo. Aquelas coisas que ainda não aparecem, que são as reuniões, nós já estamos fazendo. Tivemos na campanha para prefeito uma campanha modesta. Tivemos um resultado que foi bom, mas foi modesto. Agora eu quero fazer uma campanha robusta e quero ter um resultado robusto. Eu quero vencer para ir para Brasília, como eu disse, repito, ajudar o nosso presidente Lula, que certamente voltará a governar esse país para fazer as reformas estruturais e tornar a sociedade brasileira mais justa, menos desigual, mais inclusiva, como ele já fez. Nós já mostramos que o PT é capaz de melhorar o país. Isso já está provado com números, dados e fatos, não é só discurso, e o Lula vai voltar por isso. O Lula não foi preso à toa, o Lula não foi tirado da eleição de 2018 à toa, porque a elite brasileira, os ricos, aqueles que governam, que dominam esse país há 500 anos, entenderam que um representante das classes populares não poderia chegar a Brasília novamente, porque eles queriam mandar. Prenderam o Lula, derrubaram a Dilma e elegeram quem? Bolsonaro, que está aí. Olha o resultado, que está aí acabando com os programas sociais, que está aí detonando a economia, que detonou a saúde brasileira, que é responsável pela maioria das 600 mil mortes no Brasil e que ainda assim se dá o direito de ameaçar a nossa democracia e dizer que vai dar golpe quase todo dia. É isso que sobrou do golpe que começou em 2016 e veio até hoje, que foi um golpe contra o PT, foi um golpe contra a Dilma, foi um golpe de Estado, foi um golpe contra Lula, mas foi sobretudo um golpe contra o povo brasileiro, porque os direitos trabalhistas do povo brasileiro estão destruídos. Os direitos previdenciários do povo brasileiro nunca tiveram um retrocesso tão grande quanto agora. E vêm aí as reformas administrativas para acabar com o serviço público no Brasil. Portanto, a reação que nós temos que apresentar em 2022 tem que ser uma reação igual àquela que eles tiveram contra nós. Dando o golpe de Estado, derrubando Dilma e prendendo Lula. Nós temos que reagir na mesma altura, com a mesma força. Eu, modestamente, quero colocar o meu nome, o meu compromisso, a minha vida de luta em favor das classes populares. E quero, portanto, ter a certeza de receber não só a compreensão, mas também o carinho e o apoio de vocês. Eu prometo uma coisa, nós vamos lutar. A vitória será a consequência da luta. Nós vamos lutar, vamos triunfar e vamos melhorar esse país. Muito obrigado. O Emílio, ele tem uma história aqui com o partido que foi inicialmente um desafio, mas depois, passado mais de 6 anos, se comprovou que aquilo que ele vê aqui, homologou, incentivou, se realizou. Nós temos, desde aquela ocasião, Emílio, na qual você veio aqui e homologou o site da Rede PT, né, um domínio próprio, .org, e depois você, na sua gestão, foi
onde nós criamos os núcleos digitais, né? Os primeiros grupos de WhatsApp foram criados e incentivados também no Facebook, pelo Emílio, pela sua equipe, pelo secretário de organização da época, o Bittencourt, pelo secretário de comunicação, Sidão, né? Sidão. E a gente, então, é muito grato, e desde aquela época, Emílio, a gente se colocou de uma forma militante para resgatar aqui nossa militância, o nosso legado. Você vê aqui nas paredes, a gente tem o costume de homenagear os nossos ex-presidentes. Esse troféu aqui, o Zé Dirceu já ganhou, todos os ex-presidentes também, os principais militantes. A gente, ano a ano, faz essa homenagem. Este prédio, como disse a Neuza Paviato, foi batizado com o nome do Fernando Tremura. O Centro Cultural aqui do Dr. Nilton Mendes Garcia, o Auditório José Carlos Sobral, a nossa executiva é o nome do Paulo Tupinambá, o CEDOC, o Centro de Documentação e História Política, é o professor Guilherme, enfim. Isso para que fique na história registrado que realmente a gente, além de... quem é que está aqui? Além da Adria, também a Judete, né? Em breve nós vamos inaugurar a galeria dos ex-parlamentares também, para mostrar que a gente também teve aqui um passado glorioso e que vários deputados, vereadores e deputados e prefeitos que passaram aqui na nossa gestão também ficarão honrados. Então, peço aqui ao Machado, que hoje foi agraciado com o livro autografado pelo Emílio, a Neuza, o Roque e a Adria, que façam conjuntamente a entrega para o Emílio e... logo em seguida, o Emílio fará a saudação aqui. Emílio, a palavra aqui é sua agora. Você também, Zé. É uma honra. Primeiro, eu agradeço demais o prêmio... A homenagem feita a mim aqui, vou guardá-la num lugar de destaque na minha caminhada, como um dos marcos da minha caminhada política. E também quero dizer assim, ó, mesmo que não tivesse homenagem, a grande homenagem está aqui no PT de Ribeirão Preto, está ao lado dessa militância que é brava, que é valente, que dá orgulho, que dá orgulho. Então, eu estou muito feliz de estar aqui já entre vocês. Eu queria cumprimentar o Zé Alfredo, que é um batalhador, cumprimentar aqui o Jorge Roque, cumprimentar a Neuza, do MST, movimento que dá orgulho para todo o povo brasileiro, e eu sou parceiro do MST na sua luta. Cumprimentar a Adria, do mandato coletivo de luta, dar um abraço a todos os integrantes, né, aqui do mandato coletivo. Eu também quero deixar um abraço para a vereadora Duda Hidalgo, que eu falei com ela por telefone hoje, não sei se a gente vai se encontrar, mas eu acho que é uma bela... O PT de Ribeirão conseguiu dar duas novidades importantes ao mesmo tempo. Um mandato coletivo e um mandato de uma jovem mulher batalhadora, corajosa, que está virando exemplo para o estado de São Paulo inteiro. Então... E queria deixar um abraço muito forte também ao meu querido amigo, companheiro Machado, que é outra revelação da política de Ribeirão Preto. Volta e meia, às vezes a gente fica um tempo sem surgir um grande quadro, mas eis que a vida e a luta política nos trouxe de volta um grande quadro político. Um quadro da maior grandeza, alguém com responsabilidade, com capacidade, com visão política... E eu não tenho dúvida nenhuma. Nós vamos ter que fazer uma ginástica, eu não sei como é que nós vamos fazer, né? Mas eu pretendo ir à posse, os deputados federais tomam posse acho que em fevereiro, né? Então vai dar tempo da gente ir na posse do Lula dia 1º de janeiro e dia 1º de fevereiro ir na posse do nosso companheiro Machado como deputado federal. Se fosse mais perto, dava para a gente ficar acampado em Brasília, porque o MST já é preparado para acampamento, né?
mas como é uma distância, nós vamos vir e vamos voltar de novo. Né? Eu queria dizer a vocês, gente, algumas coisas. Primeiro, que eu sou muito feliz em ver o PT de Ribeirão Preto se levantando, porque o PT no Brasil inteiro passou por um processo muito difícil. Foi o que nós sofremos desde 2013 para cá, né, já se vão 8 anos, o que nós sofremos, na verdade, foi uma tentativa de cerco e aniquilamento. Eles trabalharam para aniquilar o PT. Mas não querem aniquilar só o PT. Eles querem aniquilar todos os movimentos sociais, a começar pelo MST, passando também pelo MM, por todos os movimentos de moradia, pela luta da juventude, pela luta do povo negro. Eles não querem deixar nada de pé. Eles querem aniquilar, porque a elite brasileira, gente, a elite brasileira é uma elite que não perdoa. Ela não perdoa um pernambucano, sabe, que tem o ensino primário, chegar à presidência da República e fazer o que eles não foram capazes de fazer em 500 anos de história desse país chamado Brasil. Não foram. Vocês sabem que eles levaram 500 anos para botar 3 milhões de jovens brasileiros na universidade. O pernambucano, em 8 anos, botou 8 milhões de jovens na universidade com um programa chamado ProUni, com a expansão do ensino, construção de novas universidades, novas escolas técnicas, programas que mudaram a face desse país. Esse livro se chama Memorial da Verdade. E está escrito aqui, ó, por que Lula é inocente e por que tentaram destruir o maior líder que o Brasil já teve. Como a defesa derrotou a farsa da Lava Jato e as mentiras que envenenaram o país. Aqui, ponto a ponto, é um livro pequeno, mas que ponto a ponto ele vai explicando tudo o que fizeram com Lula e como a verdade no final apareceu. Então, nós precisamos lembrar, para entender o que levou eles a fazer essa farsa contra o Lula, para entender isso, nós precisamos entender o que é a história desse país. Nós precisamos lembrar que esse país, dos seus 521 anos de história, 350 desses 521 foi debaixo de uma escravidão cruel, como o mundo nunca viu. Pouca gente se... Para entender isso, por quê? Porque essa elite brasileira é uma elite cruel. Ela é uma elite que não está pensando se o povo está comendo, se o filho dele vai para... filho do pobre vai para a escola, se tem direito à saúde, se vai ter oportunidade, se tem um teto para morar e se tem uma terra para produzir. Isso, Neuza, não está no universo de preocupação da elite brasileira. Os ricos no Brasil, eles não querem só ser ricos. Eles querem ser ricos e querem que os pobres fiquem cada vez mais pobres. Eles não querem que a gente suba nenhum degrau na escala social. Isso é que explica todo o ódio que eles destilaram contra o Lula e continuam destilando. Por quê? Porque o Lula, ao chegar à presidência da República, não é que ele fez uma revolução completa no país. Mas em 8 anos foi possível perceber, foi possível provar que dava para fazer mais e melhor para o povo brasileiro, para o povo pobre. Vocês lembram quando o Lula criou o Bolsa Família, que é uma ajuda para a pessoa não morrer de fome? Não é uma ajuda para ela viver, porque ninguém vive com 150 ou 180 reais. Então, para que era o Bolsa Família? O Bolsa Família era para socorrer aqueles que não tinham o que comer em casa. Aí fala, 150 era muito pouco. É pouco. Mas para quem não tem um arroz em casa, para quem não consegue ter um botijão de gás, para quem não consegue ter uma lata de óleo, para quem não consegue ter 1 quilo de açúcar, isso é a diferença. É a diferença entre estar vivo
ou está morto. E o Lula fez isso. Muita gente criticou no começo. Não sei se vocês lembram. Falava, não, vai dar dinheiro, ninguém vai querer trabalhar. Como se os brasileiros se conformassem em ter R$150 para passar um mês. Então, hoje, 20 anos depois, quase 20 anos depois da criação do Bolsa Família, vocês sabem que não tem mais crítico do Bolsa Família. Todos eles agora, sabe, PSDB, os tucanos, Fernando Henrique falava que era Bolsa Esmola, Aécio Neves que era Bolsa Esmola, Bolsonaro que falava que era compra voto, isso aqui, tá certo? Hoje todos eles aplaudem o Bolsa Família, porque não tem o que fazer. Foi um dos programas de maior sucesso no mundo de combate à fome, né? Mas não foi só isso. O Lula provou que dava para botar filho de pobre na universidade sem ter que pagar. E por que isso é importante? Porque eu não sei se vocês têm ideia de quanto custa um curso universitário. Quanto custa? Para se formar um advogado, para se formar um engenheiro, para se formar um agrônomo, para se formar um dentista, para se formar um médico. Os cursos mais baratos você vai pagar R$2.000, R$3.000. Os mais caros como medicina, você paga R$10.000, R$12.000 por mês numa faculdade. E a pessoa não pode trabalhar, tem que ficar o tempo integral e ainda custa muito caro o material que tem que ser para se formar. Por que eu estou dizendo isso? Porque o Lula fez esse investimento. Fez esse investimento. Por quê? Porque se você não investir em educação, você não vai ter um país de oportunidade nunca. Se você não capacitar a juventude, ah, mas não tinha dinheiro, não tinha dinheiro para fazer, é verdade. Mas sabe o que o Lula fez? Ele pegou o dinheiro do pré-sal, o petróleo que foi descoberto no nosso governo, a 7 mil metros, a 7 quilômetros de profundidade no mar, conseguiu tirar o petróleo de lá, muito, mas muito petróleo. E era muito dinheiro. Mas a Petrobras conseguiu desenvolver tecnologia para tirar de lá. E o que isso virou? Todo o lucro que se desse dinheiro que se extraía do pré-sal, Machado, ele era 70 de cada 100 reais, cada mil reais, vamos dizer, que se tinha de lucro desse petróleo, 750 ia para a educação e 250 ia para a saúde. Por quê? Para preparar essa geração. Porque os ricos acham uma coisa, que é assim, eles acham que pobre quando come tá bom demais. Mas não é, nós temos sonho igual a eles. Nós temos desejo igual a eles. Nós queremos ver os nossos filhos formados igual a eles. Nós temos direitos, sabe, de viajar, de sair de férias, de ter casa, como eles têm. Nós não somos seres humanos menores do que eles. Daí vem o ódio da elite brasileira ao Lula. E por isso o processo que está contado nesse livro. Por quê, pessoal? Porque, olha só, o PT, o Lula foi eleito, nós estamos em 2021, o Lula foi eleito em 2002. Aqui tem muita gente que nem era nascido ainda, outras pessoas que eram muito jovens. 2002 o Lula é eleito. Falaram o seguinte, bom, vai ser um mandato só, porque ele vai fazer um monte de bobagem. Fez tudo certo. Em 2006 ele é reeleito, dois mandatos. Aí falaram, bom, depois dos dois mandatos o Lula não vai ter ninguém para colocar no lugar. Aí ele elege a primeira mulher presidenta do país, que é a Dilma. Aí fala, ah, mas a Dilma não vai dar nada certo. Aí a gente tira ela quando ela for candidata à reeleição. Aí a Dilma vai e é reeleita. Quatro eleições seguidas. É o único partido na história do Brasil que ganhou quatro eleições seguidas no nosso país. Isso foi em 2014. Então, em 2014, a reeleição da Dilma. O que, que eles avaliaram? O que, que vocês acham que ia acontecer em 2018? Ia ser Lula de novo. Ia ser Lula de novo. Não ia ter Bolsonaro se o Lula fosse candidato à presidência da República. E o Lula? O que, que eles fizeram, então?
eles arrumaram um jeito de derrotar o PT sem ter eleição. Tiraram a Dilma, prenderam o Lula, né? Inventaram um motivo para tirar a Dilma, inventaram um monte de motivo para processar e prender o Lula, né? E depois disso, nós fomos obrigados a lançar um outro candidato, que foi o Fernando Haddad, mesmo assim, com o Lula preso, sem poder fazer campanha, o Haddad ainda chegou perto de ganhar as eleições. Então, pessoal, isso demonstrou a força que o PT teve. O que está demonstrado nesse livro? Está demonstrado que cada uma das acusações feitas contra o presidente Lula, nenhuma parou de pé. Ele já se livrou de 21 processos, já, a semana passada completou 21 processos que eles tiveram que arquivar por falta de provas contra o Lula. E ele ganhou, e quem julgou ele, que foi o Moro, foi declarado como um juiz suspeito, um juiz que não é isento, um juiz que julgou não pelo que a pessoa é acusada, ele julgou pela pessoa que o Lula é. Não é pelo que ele fez. Por quê? Porque o preconceito, a gente fala, o judiciário julga isentamente, não. O judiciário também é formado principalmente, você sabe que você é promotor. O judiciário é formado principalmente da elite, por gente da elite, com a mesma cabeça da elite, que acha que o trabalhador, a trabalhadora, os sem terras, os sem tetos, os sem nada, não podem ter nada. Então, passado, o Lula foi preso 580 dias. Eu quero contar uma coisa para vocês, como advogado dele que fui, que visitei ele na prisão toda semana, toda segunda-feira, sem faltar uma. Não teve uma vez que eu cheguei na prisão, entrei, o Lula estava numa salinha de 5 metros por 6, assim, uns 30 metros quadrados. Tinha uma caminha de solteiro, uma mesa de plástico para fazer reunião e um banheiro. Era isso a vida do Lula. Não teve uma vez, mas uma vez só, que eu cheguei na prisão para visitar ele que ele tivesse desanimado. Nenhuma vez. Eu cheguei várias vezes lá triste, desanimado. Você saía de lá, eu falava, não é possível que isso está acontecendo. Ele falava para mim o seguinte, falava assim, se for para vir aqui chorar, pode voltar. Falou assim, eu sei por que eu estou aqui. Eu sei que eu estou aqui, não é pelo que eu fiz, do que eles me acusam. Eu estou aqui pelo que eu fiz para o povo brasileiro. É por isso que eu estou preso. E para a principal razão é para ele não poder ser candidato à presidência da República. Não se iluda, foi só essa a razão. Né? Aconteceu o que aconteceu, deu o Bolsonaro. Esse país, hoje, não guarda nem lembrança do que era, não tem mais nada a ver com o país que era. O país que debatia com o MST, recebia o MST no Palácio do Planalto, o país que tinha um governo que sancionou leis importantes, como a Lei Maria da Penha, foi sancionada pela caneta do presidente Lula, um país que deu cidadania para quem não tinha cidadania, que tratou o povo indígena com dignidade e com demarcação de terra, que tratou a reforma agrária como direito e não como a luta pela terra, como crime, como eles querem tratar, que deu cidadania para a juventude brasileira poder sonhar em frequentar uma faculdade, e deu cidadania para quem não tinha nem o que comer dentro de casa. De repente, as pessoas começaram a comer. E começaram a comer carne, começaram a fazer churrasco de fim de semana, e começaram a bater laje no fim de semana, e começaram a ampliar quem tinha 2 cômodos, fazer 3 cômodos, quem tinha casa sem azulejo, pôr azulejo, quem tinha casa sem reboco, rebocar. Muita gente andou de avião pela primeira vez no governo do Lula. Você sabe esse dado? Olha só esse dado. Em 2003, quando o Lula assumiu a presidência, 35 milhões de brasileiros andavam de avião. Pelo menos uma vez por ano andava de avião. Quando ele saiu em 2010, você sabe qual era o número? 115 milhões de brasileiros andavam de avião.
Por quê? Porque as pessoas acham que a gente se contenta em subir num caminhão e ir para outro lugar, num ônibus velho e ir para outro lugar. Mas nós também temos gosto. Então, o que o Lula deu de cidadania para as pessoas foi a ira que causou a ira dessa elite brasileira. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Isso misturou o Poder Judiciário, juntou o Ministério Público, juntou da Operação Lava Jato, juntou a mídia, né? Juntou e o poder econômico do país, os bancos, as grandes indústrias, o agronegócio, os latifundiários do país, foram esses que não aceitaram o que estava acontecendo no Brasil. E eu vou encerrar dizendo uma coisa a vocês. Em agosto, em 2016, só para vocês terem uma ideia, em 2016, que é o ano que o processo contra o Lula começou a correr, Zé Alfredo, de janeiro a agosto de 2016 foi feito um levantamento. O Lula teve naquele ano, naqueles 8 meses, 13 horas de Jornal Nacional falando mal dele. Dele, dos filhos, da mulher, era denúncia nenhuma, absolutamente nenhuma verdadeira, que é o que se comprovou agora. Mas você sabe o que é ter 13 horas, Jornal Nacional, milhões e milhões de pessoas em casa assistindo, sair um cano assim, imitando um tubo da Petrobras, saindo dinheiro. O que as pessoas pensavam disso? Sem direito dele se defender, sem direito dele dar entrevista, falar qual era a verdade. Então, houve uma criminalização da política, e do Lula e do PT. Aqui que está a questão. Por isso que nós sofremos o baque que sofremos em 2016, por isso que muita gente não aguentou a barra e saiu do PT, por isso que gente do povo, nós cansamos de ver gente do povo, sabe, gente que não tem nada, que não tem nada, que não tem terra, que não tem casa, falar, ah, mas eu estou preocupado, porque o Lula vai ter que, se ele ganhar, vai ter que dar uma casa. Fala, mas você não tem casa nem para você morar, você está com medo de perder o quê? Então eles foram botando ideia na cabeça das pessoas, né? Então, gente, esse país de hoje, que o povo está de cabeça baixa, país de hoje que as pessoas não têm mais como sonhar, país de hoje que ele foi capaz de negar a vacina, quando todo o mundo já estava se vacinando, ele foi capaz de adiar a compra de vacina, falar que vacina não funcionava, que vinha um vírus chinês dentro da vacina, que podia causar AIDS, que podia causar o quê? Sei lá o quê? Um chip para transformar você em comunista. Quer dizer, é um imbecil. Ele não é um imbecil, ele é maldoso. O Bolsonaro é a encarnação do mal. Sabe? E nós chegamos no quê? Nós chegamos num país hoje que as pessoas não comem mais carne. Não comem mais carne, ou comem muito pouca carne. Não consegue mais nem o frango. Aí começou a comer ovo e agora tá as pessoas pagando R$4 o quilo de osso. R$4 o quilo de osso hoje. Esse é o país que eles herdaram. O que está acontecendo agora? Como o Lula recuperou os direitos políticos, o povo brasileiro voltou a sonhar. Voltou a acreditar que nós vamos viver num país decente novamente. E esse é o país que nós temos que batalhar. Então vou encerrar fazendo um desafio para vocês. Ah, com o Lula, nós ainda recuperamos o Haddad para ser candidato a prefeito de São Paulo, a governador de São Paulo. Você sabe o que é ter o governo brasileiro e ter o governo de São Paulo? O que dá para fazer em termos de reforma agrária, de política de habitação, de política de educação, de decência nesse país? Então, nós temos uma chance sem igual na mão da gente dar a volta por cima. Dar a volta por cima, recuperar de novo. E se o Lula for presidente da República, vocês podem ter certeza, o próximo eleição municipal em Ribeirão Preto não vai ter 2 vereadores do PT. O PT vai ter 5, 6 vereadores e vereadoras. E se der tudo certo, eu sei que o Machado está querendo ser deputado federal.
Mas se der tudo certo e o Lula puder vir aqui fazer campanha para ele, você sabe quem vai ser o próximo prefeito de Ribeirão Preto? Machado! É isso. Então, gente, agora é organizar a campanha dos majoritários. Cada um tem o seu candidato a deputado também. Eu respeito todos eles. Deve ter candidato de Ribeirão também. Respeito também, né? Eu, evidentemente, eu também sou candidato. Preciso de voto. Quem não tiver candidato quiser me ajudar, para mim é muito importante. Mas o mais importante dessa eleição, não adianta nada eleger deputado, não adianta nada eleger quem quiser eleger, se o Lula não tiver sentado na cadeira de presidente da República. Então é primeiro ele. Vamos fazer uma campanha vigorosa. Vamos conversar com o povo brasileiro, conversar com as pessoas, esclarecer as pessoas, conversar com todo mundo. Sabe, não tem aquele que votou, que você tá com bronca do cara, chama ele de volta agora. Chama ele de volta. Bota a mão no ombro dele e fala, você percebeu onde o país chegou? Você acha que dá para o Brasil continuar mais 4 anos desse jeito? Você não acha que é hora da gente ter um presidente que pense em geração de emprego e mudar? Se a gente for capaz disso, gente, daqui a 1 ano nós vamos ter muito o que comemorar. E vamos poder sonhar de novo com um país decente, que seja bom não para os ricos só, mas seja bom para a maioria do povo brasileiro. Vamos à vitória. Valeu, Emílio. Mas, Emílio, duas intervenções pode ser? Quero chamar a Isabela, que é a coordenadora, presidente e liderança do Disparada em nível estadual. E muito nos honra aqui a sua presença, está com a sua mãe. E eu gostaria que você fizesse aqui uma intervenção, Isabela, por favor. Boa noite, companheiros. Primeiramente, queria também saudar a presença de todo mundo que está compondo a mesa, mas principalmente o deputado Emílio. Prazer estar te recebendo aqui em Ribeirão Preto. Saudar também, principalmente, o povo que está aqui, que é o mais importante, né? Nós, dentro do Partido dos Trabalhadores, o orgulho nosso é ver o povo dentro de casa construindo a luta todo dia. Eu fico muito feliz de saber que a gente tem conta, né, com uma população tão aguerrida e que mesmo num momento de tantas dificuldades, conforme foi falado, nem vou me estender nisso, a gente consegue, de fato, estar construindo a luta e vendo possibilidade de futuro. E a gente sabe que esse futuro que vale a pena é o futuro que é construído pelas nossas mãos e que vai precisar de cada um de nós, realmente, para estar lá todos os dias batalhando para que a gente consiga voltar com o presidente Lula, ter o Haddad governador e estar realmente construindo um governo popular que está nas ruas e que está construindo uma sociedade mais justa, mais igualitária, que tenha direitos. Então, eu realmente fico muito feliz de ver que a gente está aqui construindo esse processo e que a gente não foge à luta, né? E o povo brasileiro sabe que isso só vai conseguir ser conquistado novamente pelas suas próprias mãos. Então, eu não vou me estender, que eu não estava esperando para a gente falar sobre isso, mas eu estou muito feliz de ver a casa cheia e eu espero que vocês voltem, porque esse lugar é nosso e a gente só vai conseguir construir isso juntos. Então, é isso. Obrigada. Obrigado, Isabela. O Mauro Freitas, nosso vice-presidente, uma liderança aqui do movimento pela moradia. Mais aqui. Boa noite a todos. Boa noite, Emílio Machado, nosso velho companheiro de guerra. Eu queria dar um depoimento bem curtinho. Nós do Movimento Moradia estamos aqui na luta já há bastante tempo. E o Machado, eu conheço o Machado há mais de 20 anos como promotor de habitação e urbanismo. Então, qualquer disputa, qualquer parada que nós tivemos lá no passado, o Machado estava apoiando a gente, em qualquer circunstância. Eu me lembro muito bem na questão lá do Jardim Itaú, né, que é uma comunidade que teve ocupação e em área verde da prefeitura, e havia um conflito dos proprietários de lote, do loteamento, com os ocupantes. E, numa dessa disputa, a associação lá dos moradores, que era o pessoal que detinha o poder econômico, marcou uma audiência com o Machado, para que tirasse o povo de lá, que aquele favelado estava atrapalhando lá o bairro. Muito bem, nós ficamos sabendo da audiência, nós mobilizamos, como hoje aqui,
um ônibus inteiro, fomos lá no fórum, numa audiência pública, e revertemos essa situação. Isso há 10 anos atrás, né? E manteve a população lá. Eles estão lá até hoje, já num processo de regularização fundiária. Então, a nossa luta é a luta a pé no chão. Nós não fazemos discurso simplesmente para ouvir. Não, nós criamos núcleo de base em comunidades. Hoje já são mais de 20 comunidades aqui filiadas à União dos Movimentos de Moradia de São Paulo, que o Emílio conhece a luta lá em Osasco, lá em São Paulo. É muito pior do que em Ribeirão Preto. Mas hoje, como aqui é capital do agronegócio, terra de usineiros, e impera radiofonia nas eleições, nós temos mais de 100 núcleos de favelas, numa população de 700 mil habitantes. E isso representa em torno de 10, 11 mil famílias sem teto. No total, 40 mil pessoas. É uma população quase igual o município vizinho, de Jardinópolis. Então, o movimento moradia, de uma forma propositiva, indo à luta, combatendo esse governo, que é desgoverno do Bolsonaro, que cortou todos os programas habitacionais do Minha Casa Minha Vida, nós fizemos o combate com a tucanada no ninho, aqui em Ribeirão Preto. De que maneira? Colocando em 54 comunidades por decreto municipal para fazer a regularização fundiária. Então, é uma conquista do movimento moradia e nós lutamos para que o PT volte a agir como o PT agia, lá nas bases, nos núcleos, junto com a população. E não é só a época de eleição. A eleição passa de 2 em 2 anos, de 4 em 4, e a população está aí, continua. Hoje, a fome não espera. Nós não queremos caridade da prefeitura numa comunidade de 300 pessoas e lá distribuir 50 cestas básicas. Não, nós queremos 300 famílias, 300 cestas básicas. Tá? E para isso nós vamos na rua, para isso nós já ocupamos a prefeitura lá 5 vezes. Para isso nós detonamos a campanha Despejo Zero em nível estadual, porque de abril do ano passado até hoje a prefeitura continua fazendo despejos, despejo administrativo. E através de denúncia, Comissão de Direitos Humanos, nós conseguimos, junto com a Neuza, a parceria Campo e Cidade, fazer a campanha estadual, e hoje é uma campanha nacional, Despejo Zero, que combinou com a aprovação, né, da reversão do veto do Bozo na lei de Despejo Zero, que é pouco tempo, até dezembro agora, mas é uma conquista. E a mesma coisa a gente precisa fazer no estado de São Paulo, que o Bozo Dória, né, ele não... ele vetou e não coloca agora, lá na Assembleia Legislativa, está em compasso de espera a votação para a derrubada do veto. Então, gente, movimento moradia é para a luta. Nós apoiamos nossos candidatos que estão na luta com a gente na moradia. Machado é um exemplo de candidato. Emílio, eu estou te conhecendo agora, mas o seu nome é... conhecendo pessoalmente. O seu nome é nacional... A gente sabe da sua luta. Tivemos um encontro há 2 anos atrás, lá em Osasco, da União dos Movimentos Moradia. Tivemos lá na sede do PT, fazendo uma cervejinha lá naquele terraço e tal. Enfim, a luta é essa. Não tem outra forma. Gente, vamos para frente. Obrigado, companheiro Mauro Freitas, que é o nosso vice-presidente. Então, Jorge Roque, gostaria que você fizesse a saudação final, as considerações e encerramento. É agradecer a presença de todo mundo que ficou aqui até 9h30 praticamente, nossos convidados, a Neuza, o deputado Emílio, o Machado, a co-vereadora Adria, do coletivo popular José Zilli, e todo mundo que veio aqui participar. E dizer, tem uma tarefa central desde agora, que é organizar os comitês pró-Lula, Lula presidente 2022, que a disputa, na nossa avaliação, não vai ser fácil.
Vai ser uma disputa palmo a palmo, que nós vamos ter que estar preparados para responder os argumentos, para defender o presidente Lula, que eu concordo com o que foi dito aqui. É a tarefa central que nós temos, talvez a eleição mais importante da história do Brasil. Então, companheiros e companheiras, vamos nos organizar e disputar, conversar com todo mundo, mesmo aqueles que votaram no Bolsonaro, né? Que se equivocaram. Vamos mostrar o equívoco, com tranquilidade, porque muita gente está voltando para o nosso campo. Parabéns, parabéns a todas e todos pelas falas. E é isso aí, o PT está aberto, como disse a Isabela, a vocês. O PT é de vocês, é do povo brasileiro, é o partido do povo brasileiro. Boa noite. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.